Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! TNC! Tropas a caminho! Nice team! Tá me desafiando a lançar dardos, é? Atrevido! Curtiu a minha voz? Se inscreve aí, bebê! Hold me close till I get up. Escrevi uma música pra você. Você ia adorar. Essa é a meta.
você. Você ia adorar. Seu time destruiu uma torre.
to town, from London to Taiwan, I've been on.